need this girl in my life. Vocês têm muita atitude, vocês já são estrelas em tamanho pequeno, daí mesmo o nome. Foi um momento muito, muito, muito agradável. Passo aqui ao Manel, o grande especialista em dança. Olha, vocês tiveram uma prestação muito agradável, são todas muito novinhas, muito divertidas e ainda bem que vieram, parabéns. Vocês dançam tão bem, nós olhamos para vocês e de repente esquecemos da idade que vocês têm, porque é impressionante, tão pequeninas, a dançarem tão bem. Eu gostei muito. É um sim. Meu voto é sim. Deixe! Três fins para as Stargirls. Mesmo sem a minha presença, elas conseguiram passar. Três fins, podem ir. Muito obrigado por terem vindo. Beijinhos. Estão todos contentes, estão? Sim. Mais um grito de Stargirls agora. Como é que é? Sim. Um, dois, três. Stargirls! Eu também sou uma Stargirl! Por aqui, meninas. Eu não diria outra coisa. Tu parecias mesmo uma Stargirl agora. Parabéns! Parabéns! Vá, vão festejar, vocês merecem. Pedro. Adeus, vou com as minhas amigas.